Brasil, 4 de abril de 2021, meu aniversário. E o dia em que eu vou revelar para minha família inteira que eu estou grávida. Vocês querem ver a barriga que já, tipo, já tá dando pra ver? É claro! Fala, não, sério. Foca na minha barriga. Parece visão de ventre, mas é um bebê mesmo. Hoje um vlog do meu dia, tipo assim, super normal. Tô mostrando meu aniversário, entendeu? Tá, tá. Se derem uma olhadinha pra barriga, talvez desconfie, que tá meio avantajada. Depois que todo mundo tiver almoçado, eu vou chamar todo mundo na sala e falar assim: senta aí, gente. Senta que eu quero mostrar um vídeo que eu fiz com o Diego lá em Cancún. Aí fica todo mundo: tá, um vídeo dos dois e tal. Só que no meio do vídeo, ele beija minha barriga. E eu mostro o teste bem do ladinho. Tcharam. Sério, eles vão cair pra trás. Essa vai ser a hora da surpresa, da revelação, gente. Quem é o pai do ano? Eu. Ela tá muito linda, né? Gatinha. Vamos fazer um. Quietinho. Enfim, bora curtir meu aniversário, porque eu tô fazendo 24 anos! Vou mostrar pra vocês a decoração da minha festa agora, gente, e todos os meus convidados. Tem muita gente! Obrigada, Larissa Mello, por fazer parte desse momento da minha vida. Cara, 24 anos, eu amei toda a decoração. A galera também amou, né, gente? Achei o máximo, quase que eu chorei lá na porta. Aqui na festa, estamos com a participação VIP da minha sogra, da Vanessa, da minha mãe, Rose, Larissa, minha amiga, gente, Isa, vocês já conhecem. Todo mundo vocês conhecem aqui. Joyce, Fitness, o amor da minha vida que tá aqui fora. Ela não tá preparada pra esse momento, que vocês sabem. Ai, te amo, hein? Gente, quero minha reação. Os homens que estão presentes. É essa pessoa madura. Ei, Rodrigo, palito de dente, pelo amor de Deus. E o Dani. Pra finalizar o bonde, os coroas. Isso aí. Diego, só nem deixa essas coisas. Diego é péssimo pra deixar só, gente. Que merda, hein? Vem, príncipe, entra. Galera, eu não tô mais me aguentando, tipo assim, gente, eu tô muito ansiosa pra poder falar logo pra eles. Então, meu coração tá batendo muito. Eu vou juntar todo mundo na sala e falar. Nossa, cara, tô nervosa. Daí eles vão ver que eu tô grávida, Brasil. Meu Deus. Vem comigo, gente. Eita, tô nervosa. Hey. Baby. Vamos que a mamãe vê. Já reuni todo mundo aqui na sala, ó, gente. Nós vamos agora mostrar o clipe pra eles que eu e o Diego fizemos lá em Cancún. Ah, meu Deus, cadê? Vamos botar na TV, vou botar na TV. Play. What's wrong? Here. 'Cause I've seen down ending the night. No problem. Hey! I fall down when you're mine. I
get up and you're a stranger, out of sight, out of mind, no warning to surrender. Esse vídeo a gente fez lá em Cancún, tá? Eu vou mostrar pra vocês, vou gravar a reação de vocês. Ah, é bem romântico, né? Pelo amor de Deus. Vai, amiga, dá play. Oh, I leave what's wrong, cause I've seen down ending the night. No point to resist, no other fight. From days to years, just passing by. We lost attention, lost the light, across the ocean of our lives. You know what's wrong to be with you. I never felt you wanted to, like all those parties. A Larissa era a única que sabia. Mas olha, eu te olhei, eu tava muito agoniada querendo te contar. Na cozinha, te fazendo arroz, eu fiquei assim, ó. Com a vontade de falar, Joyce, então. A Jaqueline. Demorou um século pra Larissa acreditar em mim pra quando eu contei pra ela. Não acreditei, né? Só acreditei quando ela mandou o vídeo do Tum Tum do coração. Aí eu falei, agora é verdade. Que isso, Brasil? Oi, Poró!